Fala galera, Gerson Game de volta aqui em Retiro de Hainan, em BF4. Vamos que o negócio tá frenético. Ai, quase que eu matei ainda. Desgraçado. Morre, desgraçado. Gastei a bala quase toda. Bagulhete tá frenético. Jogando dominação. Matei e morri. Tá lá, um a um. Uma morte, uma vida. Uma morte minha e eu matei um cara. Objetivo Bravo está neutralizado. Morre, isso. Assim que eu jogo. Morre! Eita, o cara não morreu, bugou. Morre, desgraçado. Isso! Assim que eu gosto. Fogo tá comendo. Aparecendo a pontuação. Ai, morri na granada. Morre, desgraçado. Mas não fui eu que matei, não. O objetivo alfa está neutralizado. Aviso, o objetivo alfa foi tomado.
Isso aí, vencemos. Espero que vocês tenham gostado de uma rapidinha aqui em BR4. Valeu, galera. Até a próxima.